Que tal aprender culinária, informática, estética, enfim, o assunto que você quiser? Ou até mesmo como dar banho no bebê, ou como dar nó em gravata. Tudo de forma didática e com auxílio do audiovisual. É só entrar na internet e acessar um vídeo tutorial. Realmente você pode aprender de tudo com os vídeos tutoriais, inclusive a tocar um cavaquinho. E quem vai falar sobre isso é o Maxwell. Aprendi a tocar cavaquinho assim, na curiosidade mesmo, que eu vi que o instrumento tinha 4 cordas e eu sou guitarrista. Tipo, tudo que eu aprendi com cavaquinho assim foi pela internet, entendeu? E o mais barato disso tudo é que foi de graça, entendeu? Se não eu tivesse esses tutoriais na internet, eu teria que comprar revistas, né? E pela internet eu consigo tudo de graça, eu baixo os acordes, eu baixo dicas que eles dão também de palhetadas. O Fábio Pirajá é radialista, engenheiro de som e também utiliza os vídeos tutoriais. Fábio, como é que você usa esses vídeos? Bom, os vídeos tutoriais na internet, especialmente no YouTube, no Google Vídeo, eles servem muito na hora de você comprar um equipamento novo, né? No meu caso, por exemplo, que comprei microfone, comprei compressor, quando a gente vai comprar também câmera ou vai comprar notebook novo, até computador, desktop novo, a gente sempre dá uma olhada na internet para ver os lançamentos e para ver o custo-benefício. Então, para comprar esses dois equipamentos, eu fui no YouTube e vi o rapaz aqui nos Estados Unidos que vende o Avalon, que é o compressor de áudio, né? E aqui ele explica como mexer no equipamento, quais são as funções desse equipamento, né? O legal é que além de utilizar os vídeos tutoriais para aprender alguma função, o Fábio também produz, ensina pra gente. É verdade, eu produzi alguns vídeos como locutor, a gente acaba tendo a voz conhecida, mas a gente não é conhecido porque a voz é off. Então as pessoas não estão vendo o locutor, né? Então eu fiz uns 2 vídeos explicando quem faz as gravações para os jornais Notícia Agora e A Gazeta, que a voz é minha. E também como fazer uma gravação de voz para chamada de cinema. One of the best motion pictures ever. One.